Não há muito o que fazer. O Rafael está muito fraco. Enquanto paira a desconfiança... Será que aconteceu alguma coisa? Ah, não tô gostando nada disso. Ajuda aqui! Acontece o pior. Não! Eu fiz tudo possível para salvar o Rafael. A Bonita é a culpada! Ela é a assassina! E começam as perguntas. Ele tirou a vida por causa de uma mulher? Hoje, 2h15 da tarde. Faleceu? Ai, mas como? De quê?